A devoção a Nossa Senhora do Rosário é de origem medieval. Conta a lenda que São Domingos de Guzmão aprendeu da Virgem Maria a oração do Rosário. São Domingos viveu entre 1170 a 1221 e começou a cultuar Nossa Senhora do Rosário devido ao êxito na Batalha de Muret contra os mouros em 1213. Os frades dominicanos passaram a incentivar a criação de Irmandades do Rosário no século XV. Aqui no Brasil, as Irmandades do Rosário existem desde o século XVI. Trazidas pelos portugueses, elas foram usadas para cristianizar os africanos e converter os escravos. Isso não é diferente em Santa Maria. Santa Maria também teve diversas irmandades e uma delas era a Irmandade de Nossa Senhora do Rosário, que primeiramente é fundada em 1873. O padre Marcelino Bittencourt tem esta iniciativa de pedir e solicitar a criação da Irmandade, com esse objetivo de agregar os negros da cidade, que nesse período eram muitos. Dois anos após, 1875, ela é dissolvida pelo mesmo padre Marcelino Bittencourt. Em 1888, nós temos a abolição da escravidão e no ano seguinte, 1889, nós já temos então a recriação da Irmandade. Os integrantes da Irmandade fazem um abaixo-assinado, levam até a Câmara Municipal, conseguem a doação de 3 terrenos da antiga Rua 24 de Maio, atual Silva Jardim, conseguem também os tijolos e as pedras dos muros do antigo cemitério Santa Cruz e nesse local, então, eles constroem a sua igreja que vai servir como sede da Irmandade. E logo em seguida, após este primeiro momento de organização desta sociedade, eles conseguem e transformam a Irmandade, além de um elemento religioso, numa sociedade, a Sociedade Beneficente Irmandade do Rosário, que vai ter personalidade jurídica. Então, num primeiro momento, a Irmandade ela tem um crescimento, eu diria, espetacular, em termos de organização, de estrutura, de suas festas, e são festas que marcaram época na cidade. Os jornais da época falam muito e demonstram o quanto essas festas foram significativas e importantes, mas lembrando que nós estamos ainda num período de reorganização do catolicismo. E a figura principal, que tem um destaque importante na cidade, é o padre Caetano Paliuca, que também se torna membro da Sociedade Irmandade do Rosário e que aos poucos vai tentando controlar esta Irmandade. E isso vai levar, em 1914, um confronto entre a Irmandade e o padre Caetano Paliuca relacionado à posse dos terrenos e da igreja. Esse processo vai envolver toda a cidade e, num primeiro momento, o juiz distrital, Walter Jobim, vai dar o ganho de causa à Irmandade. Então vai fazer com que as chaves e o terreno sejam devolvidos para a Irmandade. O padre Caetano Paliuca recorre ao juiz da comarca, o processo se desenvolve durante mais um período e o juiz da comarca, então, posteriormente, faz com que os terrenos e as chaves e a igreja em si passe a pertencer à Igreja Católica. Então nós temos, a partir desse momento, o desejo do padre Caetano Paliuca de ter o controle total sobre a Irmandade passa a ser efetivado a partir de 1915, quando o juiz da comarca dá ganho de causa para o padre. A Irmandade continua durante mais um período, até mais ou menos 1938, mas agora sob o controle total do padre Caetano Paliuca. A história da Irmandade do Rosário ela foi esquecida, inclusive pelo bairro do Rosário. Hoje a gente tem poucas pessoas que fazem menção ou que lembram da história da Irmandade do Rosário. A história de Santa Maria também passa pela história da Irmandade. A história de um grupo, os negros que viveram nessa cidade, e que não eram poucos e que atuaram em diversos elementos da cidade, tanto como escravos domésticos, como
escravos dos lavradores que viviam na região. Então, Santa Maria, sim, tem um passado escravista e tem um passado em que os elementos negros tiveram um papel importante na constituição da cidade. A pedra fundamental de construção aqui desse espaço físico, ela vai acontecer em 1911, né? Então, 47 homens negros se reuniram aqui e lançaram a pedra fundamental. E antes disso, a fundação ela se deu na residência de um sócio, do Cisnande Antônio de Oliveira. Então, durante 8 anos, eles faziam bailes numa pequena casa, na casa de um antigo sócio, até que conseguiram juntar dinheiro do próprio bolso para lançar a pedra fundamental e também porque eles tinham um trabalho, eles tinham, digamos assim, o status de ser ferroviário, né? Tinha um salário no final do mês e isso foi o que facilitou também a construção desse clube. Em pleno período de extrema segregação racial em Santa Maria, onde a sociedade não queria enxergar os negros como cidadãos, e esses negros vêm para dizer e para contrapor aquele sistema que dizia: nós não os queremos junto de nós, mas esses negros vieram e construíram esse espaço de sociabilidade. Então, ele é um espaço simbólico e na essência, embora um espaço de lazer, para baile, para festas, a essência dele, na minha opinião, é um espaço político, né? A essência desse espaço e principalmente de defesa de direitos. Não tenho dúvida, porque os clubes sociais negros em todo o país eles foram criados com esses objetivos. Além, o baile era uma estratégia de organização. E aqui, no início do século XX, era a periferia da cidade, é onde morava a maioria da comunidade negra, né? E até muito próximo também da ferrovia. Então, esse não era o bairro nobre da cidade. Ele passa, se torna um bairro nobre a partir de quase uns 70, 80 anos depois. Então, década de 70, década de 80, isso aqui já é um bairro centro na cidade. O bairro do Rosário já tem outro olhar. E a população negra ela vai para outros lados da cidade, com a própria especulação imobiliária, enfim, o baixo poder aquisitivo também da população negra, a decadência da ferrovia, né, foi um dos fatores que levou também essa comunidade negra a se afastar aqui desse bairro e habitar outros bairros mais periféricos. Que nós não trabalhamos só com a questão aqui de estar dentro do prédio, mas com a questão do território, né? E essa presença negra, ela é muito forte, em especial aqui, com a questão da própria ferrovia, com outros clubes negros que também já existiram aqui em Santa Maria e que pouco se fala, né? Existe um outro clube muito próximo aqui, que é o Clube União Familiar, que está aqui próximo também, que também tem uma história até anterior ao Clube 13 de Maio. Então tem que retomar, reconstruir essa história e essa é a nossa missão. Hoje esse espaço é fundamental na construção da educação, eu acho, e da questão da história da cidade, né? Porque ele não é mais um espaço, digamos, de segregação, nem racial, nem social, porque no início do século XX ele teve um objetivo. O objetivo era construir um espaço por negros e para negros. Hoje esse espaço é um espaço que tem o foco na negritude, mas ele não é um espaço só dos negros, ele é um espaço da cidade de Santa Maria. E ao ser da cidade, a cidade tem que se apropriar também desse espaço e procurar conhecê-lo cada vez mais. Legalmente, o bairro Rosário começa na rua Floriano Peixoto e vai até a Borges de Medeiros. Quando eu falo bairro Rosário, para mim é essa parte da cidade que tem esse tipo de traçado bem característico. Então eu vou falar dessa região. É um desenho que a gente pode classificar ele como um desenho orgânico,
um desenho curvo, que a princípio é para acomodar melhor no terreno. E esse desenho orgânico, ele é centralizado, né? Ele é radial. Ele tem algumas ruas que vão dar num ponto, que hoje nós podemos classificar esse ponto na Praça Hermenegildo Gap, por ali. A origem desse traçado nós estabelecemos por comparação visual, né, de um trabalho feito pelo engenheiro sanitarista Saturnino de Brito, quando ele esteve aqui em Santa Maria para resolver e planejar o sistema, principalmente de abastecimento d'água. A estrutura fundiária atual do Rosário aponta alguns becos. Essa rua aqui do Beco das Flores foi regularizada por uso capião somente em 2000. Vê que ainda está num processo de ocupação do solo. Né? Então isso é outra característica importante. É um bairro que depois foi ligado, está muito ligado à aviação férrea. O bairro, vamos supor assim, ele ficou adormecido, esquecido, apesar da sua ótima localização referente ao centro de Santa Maria. Vamos supor, ele ficou esquecido até o final do século passado. Um ano menos, mas até o final do século passado. Onde, com o surgimento de uma instituição de ensino, trouxe uma valorização do entorno imediato. E aí parece que ele foi redescoberto pela população e redescoberto pelos investimentos imobiliários. Essa região, pelo Plano Diretor de Santa Maria, ela não é considerada um local de exceção, um local histórico. Então, o que, que prevê o Plano Diretor? O alargamento das ruas, né? A construção de prédios altos. Então, está havendo uma deformação do bairro Rosário. E eu não gostaria de ver isso. Isso eu acho que é ruim. O bairro Rosário, sem ser assim, uma questão de egoísta, né, ele é para os moradores do bairro Rosário. Assim com todos os outros bairros, assim, são unidades de vizinhança. Ou seja, ele permite qualquer um passar. Mas só quem vem mesmo para cá, quem se interessa, é quem mora, que é local. E ele vai perder essa característica. E nós, perdendo, ao perder essa característica, nós estamos perdendo a história de Santa Maria. Acho uns 30 anos, se eu fizer, que passou a ser bairro do Rosário. É, uns 30 anos. É, era pouca gente que morava aqui, sabe? É que era pura aqui nem estrada tinha saída. Que torava. Essa rua aí saía aqui para baixo, nem tinha saída, né? É, não tinha nem saída. E aqui na frente também não tinha nada. Aí tinha um campinho de... Aí era uma lenheira aí na frente. Dos animais também aí adiante. É tudo legal. Assim. É. Agora é bem diferente, agora é tudo casa de material. Tem não prédio, tem mais aquele chalé velho. Bastante prédio daqui até lá no fim da rua, tudo. É primeiro tudo era novo. Tudo chalé, né? É, antigamente era tudo chalé. E a rua daqui para baixo era, não tinha carcera. Feito um carvão da aviação férrea, aquele carvão das máquinas, né? Então era, não tinha solto, era só isso aí, com carvão aquilo. Muito bom aqui, muito bom, um lugar muito bom. E depois uma vizinhança que nós não temos uma queixa de um vizinho, mas bons vizinhos. Olha, o que eu posso dizer que tinha de destaque era o Cícero Barreto. E o resto era um bairro. Quando cheguei, aqui era a estrada carreteira, era chão batido,
águas servidas correndo pela rua, para as sarjetas, era um dos piores bairros que tinha. Aqui em frente, no, onde eu moro atualmente, era um lamaçal. Depois que foi assaltado aí, usando aproximadamente os 30 anos para cá, aqui o bairro do Rosário, tornou-se praticamente quase um centro. Em 1989, nós chegamos aqui nesse bairro. Oito. Vindo do bairro Perpétuo Socorro para cá. E estamos aqui até hoje e pretendemos ficar até, né? É bom aqui. Eles vêm de lá para cá, lá de cima, lá da igreja do Rosário, lá aqui. E vem comprar aqui, vem. Tem a freguesia bastante para lá para cima. Das outras ruas também para lá. Vem aqui. Nós somos bem conhecidos, bem folclóricos aqui, bem. É, o bar do seu Paulinho está bem conhecido. É a vizinhança muito boa. Bairro bom de morar. Eu, para mim, né, particularmente, para mim, eu acho bom de morar aqui. Aqui tinha duas linhas, que era o transporte, o ferroviário, né? Quilômetro 2, que era o depósito, e a linha que continuava, que ia para a fronteira, né? Antes do advento, eles faziam lá por cima, lá. Tinha os becos. Os becos era onde que vinha o trem que levava os operários para as oficinas. Era um trem bonito pra caramba, um trenzinho, né? Uma coisa... Sem desapelido. Só quem conheceu. Tudo que entrava no trem. Não a nostalgia. Era fumaça, era... Eu moro na Carolina, mas adoro esse bairro aqui, porque é um bairro, não por ser bairro central, as pessoas são queridas. A minha convivência que eu falei há mais de 20 anos aqui. Maravilha. Maravilha. Hoje não é mais bairro do Rosário, hoje é uma cidade do Rosário, porque a cidade desenvolveu demais, está crescendo demais. Olha que esse advento da Unifra, né? Lógico que a cidade cresce, né? Quando a gente veio para cá, não tinha casa aqui. Era só a nossa casa e mais a casa do seu Rubens, que fica quase lá na esquina, e essa aqui da dona Clarice, que era a vizinha da mãe. 3 de maio era o sucesso daqui, né? Era o clube dos morenos, né? Mas era o chique do, né? Era bem, bem conceituado o 13. Os meus avós eram uns dos fundadores e coisa, então era... Passou de pai para filho, foi indo, e a gente se criou ali dentro do 13, né? Aqui em Santa Maria existe muito preconceito, né? Então, quero dizer que a gente não pode, se a gente, até ali no 13 de maio, nas cortes, nos carnaval e coisas, a gente seria convidada para ir num clube de branco, mas eles não viu a gente com bons olhos, né? E é a mesma coisa como se a gente vai num clube de branco, assim, a gente... Tem aquela diferença, tu sabe que tem. Para alugar uma casa aqui tem que ter, né? Porque agora aqui é o bairro universitário, por causa da Unifra, né? Então os aluguéis aqui estão muito... Subiu muito o custo aqui no bairro do Rosário, sabe? Para te adquirir alguma coisa aqui no Rosário. Antes tu era como um bairro normal, mas agora diz que é bairro universitário, né? Agora já está mais difícil a coisa aqui. Aqui eu nasci, aqui eu me casei, criei meus filhos, cuidei da minha mãe até ela morrer. Tudo.